Vai pular, vai pular, vai pular. Olha que miséria, ó. Vai pular, vai pular, vai pular. Olha que miséria, ó. Vai pular, vai pular, vai pular. Aí galera, vou fazer uma soltura aqui desse dourado aqui, ó. É uma dourada fêmea, cara. Tá com a barriga toda cheia de ova, tá? Percebe que é um amarelo dela sem estresse, não estressou. Tô começando a comer agora. Vamos lá. Machuquei um pouco a boca dele aqui. Um pouquinho. Calma, calma. Você vai viver, calma. Deixa eu tentar tirar a boca dele primeiro. Tá bem. Caramba, hein? Aí, menino. Vai viver, menino. Vai viver, filma ele, mãe. De pertinho. Mano. Pertinho. Vem. Aqui já tá. Ó. Ó. Vamos, peixe. Vai. Vida. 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 Vamos, peixe. Vida. Ah. Vamos, peixe. Vida. É uma fêmea, gente. Olha que amarela bonita que ela tá. Vai, peixe, vai, não, vou pra baixo. Fica mais alto, vai, você tá forte, vai. Vai, essa barriga, vai na cria, vai dos anezinhos, vai. Faz seus filhotinhos, vai. Vamos, tem força. Vem, vem. Força, vai embora, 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 vai embora. Ai, que lindo!